Obrigado, deputado Paulo Melo. Comecei a contar agora. Pela oportunidade, não sou membro dessa comissão. Enfim, sempre debati, junto com alguns deputados, o orçamento ao longo dos últimos 10 anos, inclusive várias vezes com Vossa Excelência. Esses últimos 10 anos, o que mais ouvi foi que o nosso debate era um debate político e que não cabia porque tinha um parecer técnico do Tribunal de Contas. Ouvi este argumento ao longo dos últimos 10 anos. Hoje, por isso é um mundo redondo, para que dê muita volta, esta casa argumenta, para sustentar esse governo, que o parecer técnico do Tribunal de Contas não vale porque o debate é político, porque essa casa é política. Enfim, a gente precisa estar vivo para nos surpreendermos. É necessário. Graças a Deus, né? Então, o que a gente assiste hoje aqui são tentativas de argumentação que, evidentemente, não se sustentam. Mas vamos lá. O relatório, deputado Albertaz, cita, ou a justificativa, fala dos arrestos, fala de 8 bilhões. Eu não sei de onde veio, não estou dizendo que não foram 8 bilhões, mas não há como sabermos esse valor montante do total. Até eu gostaria que fornecesse para a gente, porque no relatório de Vossa Excelência não aparece a descrição de onde vem. Nós sabemos separadamente, mas vale a pena termos o montante. De onde vem os 8 bilhões? Mesmo assim, é importante lembrar, deputado Albertaz, que arresta a decisão judicial para fazer com que o governo cumpra a sua obrigação. Não é um custo extra ou além. O que é o arresto para servir de justificativa para aprovar? O arresto é uma decisão judicial dizendo que o governo tem que cumprir a sua obrigação e pagar o que deixou de pagar. Não é uma outra despesa. Não é uma despesa não prevista. É apenas uma decisão judicial para que o governo cumpra aquilo que lhe cabe. A outra falar, e foi a segunda justificativa, do estado de calamidade. O estado de calamidade, deputado, foi decretado em novembro de 2016. Não foi em janeiro, não foi em fevereiro, não foi em março. Foi em novembro, no mês 11. Esta é a justificativa para dizer que durante o ano 16 inteiro não se conseguiu cumprir aquilo que a lei determina. Então, não se sustenta. Dizer que esse momento é o momento da União não é o que os servidores com 3 meses de salário acham, não é o que o fim, com o não pagamento do 13º, né? União de quem? Então, é importante lembrar que esse governo, para concluir, concluindo, por favor, o déficit em 2018 é de 20 bilhões, mas quando esse governo assumiu, a dívida... Hoje a dívida tem 107 bilhões. Quando o governo assumiu em 2007, era de 43 bilhões. Ao longo desses 10 anos, vocês endividaram plenamente o Estado. Não foi por causa do petróleo, foi ao longo desses 10 anos. E aí, para concluir verdadeiramente, só queria fazer uma citação. Né? Por favor. Abre aspas. Não havia objeto naquele momento. O crime de responsabilidade está agora textualizado em 2 documentos. O primeiro na rejeição das contas de 2016 e do parecer prévio do TCE, por unanimidade, que aponta indícios de crime de responsabilidade por descumprir dispositivos constitucionais. O outro que eu cito é o não repasse nas datas aos poderes, mas só agora eu tenho isso escrito. Fecha aspas, afirmou o presidente da Assembleia Legislativa, o deputado Jorge Pisciani. Por favor, deputado Marcelo. Então, estou aqui terminando a minha fala citando o deputado Jorge Pisciani, deixando claro o crime de responsabilidade a partir do relatório do TCE. Obrigado. Deputado